Olá pessoal, Thales Veríssimo Lima aqui. E o vídeo que eu quero trazer hoje para vocês é um remake, enfim, uma segunda versão daquele vídeo da excludente ilicitude, mais especificamente legítima defesa. Eu fiz uma enquete com vocês há 6 dias atrás, teve 26 votos. Desses votos, 65% foram a favor, no sentido de que a gente deveria refazer o vídeo, e 35% foi no sentido de que já estava bom. Não precisava, e eu fiquei muito contente com o resultado positivo, porque eu também não gostei daquele áudio, ficou terrível, né? E não custa a gente fazer bem feito, tentar fazer bem feito, mesmo que tenha que repetir algumas vezes. Eu vou tentar fazer de forma sucinta para ser complementar aquele outro, aquele vai ficar ativo e a gente coloca uma segunda versão. Pois bem. A legítima defesa, pessoal, ela é um excludente de ilicitude. O que é isso? Excludente de ilicitude é quando um agente, uma pessoa, pratica uma ação, mesmo considerada como crime, ou seja, mesmo que tipificada no Código Penal, e ainda assim não se esperaria, por não se esperar uma conduta diversa, aquela conduta, no caso concreto, ela deixa de ser considerada uma conduta punível, né? Então, é uma ação que exclui a punibilidade do Estado, mesmo quando aquela ação, aquela conduta é tipificada como crime. Isso é excludente de ilicitude. Então, as excludentes, elas estão tipificadas no artigo 23 do Código Penal, que diz o seguinte: não há crime quando o agente pratica o fato, inciso primeiro, em estado de necessidade, inciso segundo, em legítima defesa, inciso terceiro, em estrito cumprimento do dever legal ou no exercício regular do direito. Então são três as excludentes de ilicitude. A gente vai tratar da legítima defesa, que é o que mais se as dúvidas são mais frequentes no ambiente, no meio do tiro desportivo, né? Posteriormente a gente pode até fazer algum comentário sobre o estado de necessidade e o estrito cumprimento do dever legal. Mas, antes de ir para efetivamente o artigo 25, que é o que trata da legítima defesa, isso obviamente do Código Penal também, eu preciso fazer uma ressalva aqui com relação ao excesso punível que está previsto no parágrafo único do artigo 23. Eu vou ler para vocês aqui. O agente, em qualquer das hipóteses, quais são as hipóteses? Os incisos: estado de necessidade, legítima defesa, estrito cumprimento do dever legal. Então, o agente, em qualquer das hipóteses deste artigo, responderá pelo excesso doloso ou culposo. Vamos lá. O que é dolo e o que é culpa? De forma sucinta, direta e rápida, dolo é vontade de fazer algo tipificado como crime. Simples como isso. Matar alguém, por exemplo. Pode-se matar alguém por vontade ou por culpa. Quando alguém sai de casa, por exemplo, com o intuito de matar alguém, ou matar fulano de tal, ou mesmo que seja uma pessoa, vou matar uma pessoa, isso é dolo. Né? Vou atropelar uma pessoa, vou atirar em alguém, vou, sei lá, vou sequestrar um. Isso é dolo, é vontade. A vontade de fazer algo tipificado como crime. Culpa, por outro lado, é um evento que decorre de negligência, imprudência e imperícia. Né? Esses três conceitos, quando praticados ou deixados de praticar, implica em culpa que é punível. O que é cada um deles? Negligência é quando alguém tinha conhecimento de algum procedimento e não praticou. Por exemplo, o cirurgião que tem o conhecimento que tem que fazer a assepsia do local antes de fazer a incisão, sob pena, obviamente, de uma infecção. E aí ele não fez a assepsia, ele pulou esse procedimento, foi logo para o corte, e aí o camarada teve uma infecção generalizada lá por conta da falta de higienização.
Isso é negligência, é a pessoa ter o conhecimento de algum processo e pular alguma etapa ou várias, né? Não praticar a conduta que devia. Isso é negligência. Imprudência é exatamente a mesma coisa, com uma pequena diferença. É, em vez de pular uma etapa, praticar aquela etapa de forma errada, irresponsável, de forma que não reflete a técnica. Pronto, isso é imprudência, né? Você, por exemplo, voltando à situação do cirurgião, vamos lá para uma situação aí, ele tem que passar lá iodo para higienizar o álcool, e aí ele não limpa com iodo ou álcool, limpa, sei lá, com o quê? Com água, por exemplo. Então, ele, apesar de ter feito a limpeza, mas limpou com o material errado. Ele foi imprudente, né? E imperícia é justamente não saber fazer e tentar fazer uma coisa que não se sabe. Alguém que não é cirurgião vai lá fazer uma cirurgia. Alguém que não é dentista e vai lá fazer uma obturação, um canal. Alguém que nunca deu um tiro, nunca pegou numa arma e vai tentar, por acaso, fazer uma reação armada e atinge alguém do outro lado da rua. Vai responder por excesso punível. Então, pessoal, o artigo 25 do Código Penal diz o seguinte, é o que trata especificamente sobre a excludente ilicitude de legítima defesa, que é a seguinte, o texto do artigo é o seguinte. Entende-se em legítima defesa quem, usando moderadamente dos meios necessários, repele injusta agressão atual ou iminente a direito seu ou de outrem. Né? Isso é legítima defesa. Parágrafo único do artigo. Observados os requisitos previstos no caput deste artigo, considera-se também legítima defesa o agente de segurança pública que repele agressão ou risco de agressão à vítima mantida refém durante a prática de crime. Então, vamos separar e explicar uso moderado da força, que é justamente quando ele diz, quando o legislador diz, usando moderadamente os meios necessários. O que é que isso implica? Implica dizer que é o uso moderado da força. Pois bem, tem um jargão, como eu disse, inclusive no outro vídeo, e não custa repetir, em direito, que diz o seguinte, não se atira em passarinhos com canhões. E esse é o espírito da legítima defesa. Por quê? Porque se você está sendo agredido de uma forma, a lei exclui a sua ilicitude desde que você não exagere, porque a finalidade da legítima defesa é repelir, que é justamente afastar, mandar para longe, fazer aquela situação ir para distante de você. Você tem que usar os meios necessários. Quais são os meios necessários? São os que você tem à disposição. Se você, por acaso, aquela pergunta clássica, se você só tem armas do Sigma de calibre restrito, você pode usar as armas do Sigma de calibre restrito para a sua defesa, para a sua legítima defesa? Pode. Se você só tem um T4, um 5.56, um parafal da Imbel, você só tem um parafal para fazer a sua legítima defesa, você pode usar o seu parafal? Pode. Mas se você tiver uma arma do Sinarme, um 380 do Sinarme, um 38, e aí mesmo assim você resolver fazer sua legítima defesa, sua reação armada a uma injusta agressão com uma 12 do Sigma, você pode? Provavelmente você vai responder por excesso de legítima defesa, porque o excesso é punível. Se você tinha outra arma que poderia usar na sua legítima defesa, você deveria usar outra arma. Se você usou, exagerou, excedeu, vai responder. Então, quando o legislador diz moderadamente dos meios necessários, é o limite mínimo de possibilidade da reação. Por quê? Porque a finalidade é repelir a injusta agressão, não é trucidar, não é matar, não é explodir, não é sequestrar, não é prender a injusta agressão no banheiro e deixar um mês só a água, um copo de água por dia, não é isso, né? O espírito da lei é repelir a injusta agressão.
Então, você pode usar os meios que você tiver, desde que não exagere na quantidade de tiros e desde que não exceda o mínimo necessário. Se por acaso o agressor entrar em sua casa e fizer menção que vai lhe agredir de alguma forma, se ele não tiver armado, poderá responder por excesso. Se por acaso ele vier com a faca, obviamente você talvez precise reagir, talvez apenas apresentando a arma, resolva a injusta agressão. Eu sei que isso é meramente hipotético, enfim, é no mundo do direito, na realidade prática tudo muda, né? Mas a verdade é a seguinte: o instante da reação é mínimo e o instante para o momento para o julgamento é praticamente incontável, né? Os promotores e o júri, como eu já disse, têm todo o tempo do mundo para analisar o caso, que você teve alguns décimos de segundo para reagir. Então tem que se pensar bem, como eu disse, se alguém vai a seu estabelecimento profissional ou se alguém vai à sua casa com os punhos, você se reagir de forma armada e cause uma lesão e uma morte, uma lesão grave seguida de morte, provavelmente será respondido por excesso. Se alguém, por outro lado, entra em sua casa com um simulacro à noite ou algo do tipo, você não tem a mínima obrigação de adivinhar que aquilo é um simulacro ou tampouco esperar, como uma promotora diz, que tem que esperar levar tiro para poder reagir. Isso é outra hipótese, é outro extremo. Então, o fato é que se houver possibilidade para repelir aquela injusta agressão apenas apresentando a arma, apenas dando um tiro de advertência, então, se exceder disso, será considerado excesso punível. Se não for esse o caso, obviamente, né, a reação poderá ser praticada tranquilamente, né, desde que quando o agressor for repelido, seja porque correu, seja porque já caiu sem possibilidade de continuar a agressão, né, desde que nesse momento você pare a sua legítima defesa. Por exemplo, houve aqui, como eu disse, teve um exemplo que alguém estava na frente da sua casa, isso é clássico, enfim, acontece todo dia, alguém estava na frente da sua casa e aí vem um agente agressor com o intuito de invadir a casa e roubar prontamente eu imagino que seja o proprietário da casa ou alguém que mora lá, viu a situação, correu em casa, pegou sua arma e já saiu atirando, voltou atirando. Nesse momento, quando o agressor viu o estampido do tiro, viu e saiu correndo. O que foi que aconteceu? Era para ter encerrado ali a agressão e ponto final. A legítima defesa e ponto final. O camarada continuou atirando, mesmo quando o agente agressor já tinha se evadido do local aos pulos lá dos estampidos. Provavelmente, se aqueles tiros pegaram, provavelmente o agressor, a vítima que reagiu, provavelmente deve estar respondendo agora por tentativa de homicídio ou por homicídio, né? Provavelmente. Então, como eu estava explicando, usando os meios moderadamente necessários, é justamente isso. As armas, elas têm que ser, ou a reação, ela tem que ter equipotência com a agressão, não pode ser excessiva, e o intuito é repelir. No momento que repeliu a agressão, deu um tiro de advertência, o agressor correu, acertou um tiro ou dois, o agressor tombou e não teve mais condição de reação, então está encerrado a legítima defesa. Se continuar, se o agressor não encerrou, tomou um tiro, dois, três, e ainda continuou partindo para cima da vítima, então tem que tomar mais dois, três tiros até cessar, né? Quando cessar a agressão, aí cessa a legítima defesa. Enquanto, como a gente vê de vez em quando naqueles vídeos policiais dos Estados Unidos, o camarada toma 10 tiros de 9mm de 45 e mesmo assim ainda parte para cima do policial. Teve um deles que eu vi que o camarada caiu no chão, levou uma saraivada de tiro, caiu no chão, passou uns instantes, levantou e ainda foi atrás do policial. Tava com, eu acho que tava sob efeito de alguma substância ali, criptonita, eu acho, né?
alguma substância muito pesada, porque para ter uma situação daquela, quase um zumbi. Né? Mas o que foi que aconteceu? O policial teve que continuar atirando até ele cessar a agressão. Porque senão era capaz de ele tomar a arma e matar o policial e depois morrer. Né? Então, a legítima defesa, ela só encerra quando encerra a agressão. Seja porque o agressor fugiu, seja porque ele foi incapacitado. Pronto. Essa é a situação. E a agressão, ela tem que ser atual e iminente. Né? Atual e iminente é agora. E nesse ponto, responde-se aquela velha pergunta que todo mundo faz. Fui agredido na praça, tomei um tapa e aí fiquei lá com a cara no chão, né? Tomei uns socos, fui ao chão. Só que eu estava armado no carro, estava armado em casa, fui no carro e voltei para tomar satisfação. O que é isso? É excesso de legítima defesa. E aí, se você atirar no camarada, não vai se enquadrar como legítima defesa, você vai ser processado por homicídio doloso. Né? Então, a agressão ela tem que ser atual e iminente. Se alguém entrar em sua casa, você tenta reagir da forma que puder. E isso não implica dizer que você deve esperar ser alvejado para reagir, como eu disse. E a legítima defesa, ela pode ser para defender direito seu ou de terceiro. Um parêntese aqui com relação ao patrimônio. Não é, bem, é excesso de legítima defesa fazer uma reação armada contra alguém que não lhe causa perigo de morte, né? Então, se você saca uma arma, alguém vai lhe roubar um celular, você saca uma arma e aquele agressor ele se evade naquele momento que vê a arma, então encerra ali a legítima defesa. Bastou a apresentação. Se não vai colar a desculpa de que eu matei fulano porque ele queria roubar meu celular e na hora que ele quis tomar meu celular eu dei-lhe um tiro porque senão ele roubava meu celular. Isso é excesso. A legítima defesa ela pode ser utilizada para defender direito seu ou de outrem. Seu é sua vida, e, enfim, se sua vida estiver realmente em uma situação onde necessite a reação, seja ela armada de alguma forma, ou com arma branca, ou com arma de fogo, então você realmente tem que reagir. E a de outrem, pessoal, nesse caso eu recomendo moderação. Se não for uma pessoa realmente muito querida sua, é melhor evadir-se do local. Por quê? Porque, por mais que seja uma exclusão, um excludente de ilicitude, por mais que você consiga demonstrar isso, o fato, o evento, será levado à justiça por meio de um processo. Se causar morte, provavelmente vai ser levado a júri. Né? E aí você, obviamente, vai gastar com advogado e vai ter todo o transtorno de responder um processo criminal, que ficará no fio da navalha, podendo ser, inclusive, considerado culpado. Então, o fato é que, se não for uma pessoa muito querida sua, seus pais, seu filho, sua esposa, seus irmãos, é melhor tentar não dar uma de herói e tentar evadir-se do local com discrição, né? Inclusive porque, se você tem possibilidade de reação, é porque provavelmente está armado, e aí evitar se tornar um alvo para alguém querer tomar sua arma. Né? Então, era isso que eu queria falar de excludente de ilicitude. Como vocês viram, a excludente de ilicitude por legítima defesa, ela tem condições muito estritas, né? A reação tem que ser moderada para repelir preferencialmente uma injusta agressão atual e iminente de direito seu ou de outrem. Né? Fugindo disso aí, havendo excesso, muito provavelmente essa excludente não será admitida em sua tese de defesa num processo criminal. Então, no fim das contas, é melhor evitar confusão e, como dizia minha querida e saudosa avó, boa Ave Maria faz quem em sua casa está em paz. Se gostou do vídeo, curta, se inscreva, compartilhe. Sugiram outros vídeos.
Um abraço, tchau, tchau.